Fala galera, beleza com vocês? Aqui é a Marya e no vídeo de hoje eu estou aqui para mais um vídeo pra vocês. Gente, nossa, é incrível. Quando eu começo a gravar, o cachorro faz tudo, né? Tudo acontece, mas então tá. Então, gente, hoje eu vou ensinar a fazer... Aí o carro de som passa do lado de casa. Ai, meu Deus. Então, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer um ventilador de teto que gira de verdade aqui no Minecraft. Então, vamos que vamos. Então, gente, primeiramente, você tem que botar a dificuldade do seu jogo pro modo pacífico. Se você não sabe como fazer isso, você simplesmente vem em opções. Aí vocês vêm aqui em dificuldade. E o seu pode estar aqui, sei lá. Mas você bota no pacífico, beleza? Então tá. Ai, cachorro, para de latir um pouco. Então deixa eu entrar aqui na minha casa, né? Que eu fiz. Gente, eu vou fazer o tutorial dessa casa aqui. O tutorial dessa casa não, da decoração dessa casa. Se esse vídeo chegar a 5 não, né? Vamos uns 7 likes. 7 likes. Aqui tá o meu quarto, que tá em reforma, mas eu não vou fazer no quarto, não. Vou fazer aqui na cozinha, macho. Sim, acho que aqui na cozinha e depois eu faço outro na sala. Fica muito legal esse ventilador, ele gira de verdade. Gente, acho que vou ter que fazer na sala, porque... Deixa eu ver. Na sala tem centro, beleza. Então, primeiro, o que você vai estar precisando é... Vamos vir aqui, ó. Aqui, invocador, gente, de um invocador de monstros. Na minha época era desse jeito, gente. E você vai precisar de um guardian. Cadê o guardian? Vex, aldeão zumbi, aranha da caverna, guardião. Acho que é guardião, gente. Vamos testar os dois. E só isso, gente. Você só vai estar precisando. Deus vai ver onde você vai botar. Você bota o criador de monstros. E aí tu bota o guardião. Ah, gente. É o guardião ancião. Ó, e aí vai ficar girando igual um ventilador, gente. E é muito legal e é muito fácil. Uma coisa que vocês podem estar fazendo também é estar pegando uma placa de... Desculpa, um alçapão de carvalho e tá botando aqui, ó, assim. E aí vai ficar, tipo assim, muito legal, ó. E como tá no Pacífico, não vai spawnar o guardião na tua casa. E fica muito legal mesmo, gente. Gente, eu digo pra vocês, eu ainda vou ensinar pra vocês como fazer um ar-condicionado. Se vocês não quiserem esse ventilador, pode até ser o próximo vídeo, né? Mas eu não tô prometendo nada. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei, se inscreva no canal e... Então, tchau!